O juiz pode se negar a designar audiência de tentativa de conciliação? A resposta é sim e não. O juiz pode se negar a designar audiência de conciliação quando a audiência já foi realizada dentro do procedimento e essa nova audiência é um simples pedido das partes. Olha, na prática, eu costumo designar. Se as partes estão dizendo que estão dispostas a se conciliar e querem uma audiência para isso, eu costumo designar. Mas o juiz não é obrigado, tá bom? O juiz é obrigado a designar a audiência que está prevista lá no procedimento. No procedimento comum, por exemplo, o primeiro ato é uma audiência de conciliação. O juiz não pode, a bel prazer dele, dizer não, essa audiência eu não vou designar, não. Ele é obrigado a essa audiência que está no procedimento. Agora, isso não impede que as partes se encontrem fora do fórum, faça um acordo e junte no processo. É isso aí, agarra essa dica e coloca ela em prática.